Você aí que quer começar a pegar onda e não sabe como, ou então que já foi aí algumas vezes e não deu muito certo, esse vídeo é pra você, porque hoje eu vou ensinar aí passo a passo como pegar onda de bodyboard, desde como escolher equipamento até aí como descer as suas primeiras ondas. Antes de mais nada, eu me chamo Isabela Souza, sou 5 vezes campeã do Circuito Mundial de Bodyboard, sou atual campeã mundial, ganhei o circuito em 2022. E o intuito desse vídeo é usar toda a minha expertise, né, todo o meu know-how, para ajudar vocês aí a começarem a pegar onda, que é um esporte mesmo animal e vale muito a pena. E eu quero passar aí o meu legado aí para a galera começar a pegar onda também. Então, sem enrolação, vamos nessa pro vídeo. Qual equipamento eu preciso para começar a pegar onda de bodyboard? A prancha de bodyboard, né, que é um tanto óbvio. O leash ou strap ou chop, tem vários nomes aqui para esse equipamento, que é equipamento de segurança. Nesse meu caso aqui, eu prendo ele no braço, aqui nessa parte do braço, mas também tem uns de punho, então eles são aí de fundamental importância, principalmente para quem quer começar a pegar onda, porque é equipamento de segurança e é obrigatório, tá bom? Esse aqui, galera, muita gente tem dúvida, que é o pé de pato, nadadeira, né? Também tem gente que chama como nadadeira. Equipamento de fundamental importância pro bodyboard, não só pra remada, mas também é o leme do bodyboard, a quilha, né? Então o bodyboard, a prancha de bodyboard não tem quilha, não tem leme, e o que vai servir como leme é a nadadeira, então ele é aí de fundamental importância. Pode ser que nas primeiras vezes que você for pra água, você vai sentir uma dificuldade muito grande de usar, então nas primeiras vezes não é obrigatório, mas se você quiser evoluir pra dar manobras e tudo, é de fundamental importância, é obrigatório também. E o quarto e último aí acessório, né, que não é uma obrigação ter ele, mas eu aconselho muito, é um leash ou chop ou strap, como vocês usam também, pro pé de pato. No caso aqui eu tenho um fin saver, basicamente eu fico com o pé preso aqui. Você também pode usar um cadarço de tênis, e também tem uns que prende no tornozelo. Por que que eu aconselho muito? O pé de pato também vai te ajudar em algum problema que você tiver na água, porque é uma ferramenta para nadar mais rápido, né? O objetivo do leash, strap ou chop de pé de pato é não perder o pé de pato. Então, de certo modo, também é um equipamento de segurança que eu, particularmente, eu aconselho muito. Como escolher a praia para começar a pegar onda de bodyboard? Bom, vou começar o que não fazer. Que praia você não deve escolher? As praias mais famosas para quem pega onda, né? Então, um exemplo, se você tá começando em Portugal, você já pensa logo praias mais famosas. Supertubos. Outro exemplo no Brasil, Fernando de Noronha, Cacimba do Padre. Essas praias, galera, são praias para quem tem um know-how, né, um nível de bodyboard já bem avançado. Não é o seu momento agora, espero que seja no futuro. Então, basicamente, é evitar essas praias aí que são bem famosas para pegar onda. Então, sabendo isso, vamos lá para duas coisas importantes aí na hora de escolher praia para começar a pegar onda. Escolher aí praias que tem posto de salva-vidas ou de nadadores salvadores. Essa é uma coisa crucial, que é sua segurança. Então, segurança tá em primeiro lugar, principalmente com o mar, né? Sua mãe já deve ter falado, sua avó, o mar não tem cabelo. E isso aí é importantíssimo aí para quem tá começando a pegar onda, tá bom? Já sabendo aí que a praia tem essa segurança, uma forma aí de saber uma praia legal aí para quem quer começar a pegar onda é vendo os sites ou aplicativos de previsão. Vou deixar dois aqui, e isso não é um patrocínio aqui do canal. Tem outros sites aí, mas esses eu aconselho porque são bem fáceis de saber ver. Que um no Brasil é o Waves e o outro é o Magic Seaweed, que é aplicativo, então você pode baixar no telefone. Nesses dois lugares, né, nessas duas plataformas, vocês conseguem aí ter uma noção se vai ter ondulação, se o mar vai estar grande. E isso é muito importante, vocês estão começando a pegar onda agora, porque isso vai planejar muito aí a sua ida pra praia. Isso vai acompanhar você não só agora que tá começando, mas pro resto aí da sua vida aí, se você continuar pegando onda. Como descer
essa é a onda de bodyboard. Então, galera, nessa parte eu tenho que falar duas coisas, que é o posicionamento na prancha e a remada, porque toda onda ela começa na remada. Então vou começar falando um pouquinho das duas remadas, que é pra quem tá começando. Então, uma delas é a remada de pé de pato, que no caso, o que, que você vai ter que ter aqui em consideração? Tá pra trás da prancha, porque o pé de pato ele tem que estar sempre dentro da água. Então se você estiver batendo o pé de pato pra fora da água, a remada ela não tá sendo tão funcional. Então a ideia aqui é que o pé de pato fique sempre dentro da água e a gente faça um movimento de bicicleta. Então quando você estiver batendo o pé de pato, é como se estivesse pedalando aí na bicicleta. A segunda remada, que é a remada aí que quando a gente tá começando a gente faz bastante, e até também quando a gente já tá aí no nível mais avançado a gente usa também pra descer onda, é a remada que eu chamo 2x1, que são os dois pés de patos batendo, né? E um braço só remando. Nesse caso, pode ser o braço esquerdo ou o braço direito. O que você aí tiver é mais conforto pra fazer. O que que você tem que ter aí em consideração? A mesma coisa do pé de pato e a mão que fica na frente, né? No caso aqui, minha mão esquerda, ela vai estar sempre empurrando o nose, o bico da prancha, levemente para dentro da água. Pro nose, pro bico, ele nunca sair. Então, se você estiver remando e o nose ele estiver muito para fora, é mau sinal. Já sabendo disso, existem três posturas, né, no bodyboard. A primeira a gente aprende só para começar para pegar onda. No caso, só pra gente começar a ter um entrosamento com o mar, que é essa postura de você estar com as duas mãos na frente, no nose, no bico da prancha. O que é que tem que ter atenção aqui? Esses dois dedos, eles ficam aqui na quina da prancha, né? Então fica tipo fazendo um V no bico da prancha. Então ficam três dedos para fora, pro lado da borda da prancha, e dois dedos aqui para dentro. O cotovelo, ele nunca tá para fora, assim tá mal, ele sempre tá para dentro. O peito, ele tá levantado. O seu core aqui, o bumbum, perna, ele tá ativo, não tá mole. Então você tá aí com o corpo ativo e as pernas estão abertas. Então isso vai te dar uma estabilidade aqui também para você não cair na onda. Resumindo, as duas mãos aqui no nose da prancha, o cotovelo para dentro, peito levantado e as pernas ativas e abertas. Depois que você já tiver o domínio aí dessa postura, a gente vai começar a fazer a postura pro lado esquerdo e pro lado direito. Lembrando aqui que eu tô dando aqui um básico pra vocês, né? Depois da postura vai tendo outros detalhes aí que no futuro, espero que você esteja ainda aí seguindo no bodyboard, você vai começar a ter que ter mais atenção. Então eu tô tentando dar aqui uma base pra vocês, tá bom? Aqui no caso, se você for descer uma onda pro lado direito, né? Pra esse lado aqui, você vai ter a mão direita no bico da prancha, igual na posição, no posicionamento base, né? Mas no caso só esse braço direito. Você vai ter também o cotovelo pra dentro, o peito também ele vai estar levantado, as pernas também vão estar ativas e a diferença grande que vai ter é que você vai ter essa mão aqui na mesma altura do cotovelo, mas segurando a borda pro outro lado. Um detalhe aqui importante é que a gente vai botar o peso um pouco mais para esse lado. Se a gente quer ir para cá, então a gente vai botar o peso da prancha um pouco mais para esse lado. Onda pro lado esquerdo, mesma coisa, mão aqui no bico da prancha, no nose, cotovelo para dentro, peito levantado e essa mão aqui, a mão contrária, né, do lado esquerdo, ela vai estar segurando na mesma altura do cotovelo e a perna vai estar aí ativa, o core aí todo ativo, não mole, porque isso aqui é mal, a onda vai acabar te derrubando. Já sabendo essas informações de remada e posicionamento, começarem no inside. O que é inside? Inside é a beirinha. Então vocês começarem por esse posicionamento, essa postura base, depois fazer esquerda ou direita no inside, na beirinha, né? Muito provável você vai descer a espuma aí na beirinha, no inside. Você vai começar a pegar aí a noção da remada, do posicionamento aí no inside. E depois que você já tiver um domínio, pronto, tô confortável aqui no inside, aqui na beirinha, você vai começar a se aventurar pro outside. O que que vai ser importante você ter em mente? É muito difícil no começo a gente conseguir identificar uma onda direita ou esquerda. Então, no caso, a onda é esquerda,
eu vou usar a base esquerda, a onda direita, eu vou usar a base direita. Então, nesse começo, como é difícil a gente identificar esse tipo de onda, eu aconselho vocês começarem a pegar espumas no fundão, né, no outside, e na espuma tentar ir para a parte limpa da onda, que a gente chama, pega onda, é a parede da onda. Então, você vai descer a espuma, usando a remada, desci aqui a espuma. Na hora que eu tô na espuma, eu tô vendo que a parte mais limpa da onda tá pra direita. Então eu aqui com a postura direita, eu vou tentar chegar aí na parte limpa da onda. E agora, se eu pudesse dar aí a última informação aqui do vídeo aí para complementar, para tentar ajudar ainda mais vocês a ingressarem aí no mundo do bodyboard, né, no mundo das ondas do mar, é que pegar onda não é só sobre pegar onda. Surfar não é só sobre descer onda. Seja qual esporte for, bodyboard, bodysurf, surf, kitesurf, relacionado com onda, com mar, né? Tem a questão do espaço, então é um lugar que tu imprevisível. Então é vocês começarem a ter isso na mente, vocês. Por isso também eu deixei aqui separado dois vídeos que são sem cortes, que eles mostram aí a realidade de quem pega onda, que eu entro na água e não corto, né? Então eu vou dando dicas aí no decorrer do vídeo. Vocês vão começar a ver um pouco ali na prática também como é que é ali a questão de estar dentro da água. Espero que vocês tenham aí absorvido muita coisa aí desse vídeo. Espero mesmo que eu tenha ajudado. Tamo junto e logo mais tem vídeo novo aqui do Ana Bela.